Levanta a mão e põe na boca, senão não vale ponto. Isso aqui é uma barata. Ai, meu Deus do céu. Desafio às cegas valendo R$100. As nossas participantes vão experimentar 6 alimentos diferentes e quem acertar mais vai levar o R$100 para curtir o final de semana. Meninas, preparadas? Estão ansiosas? A Ana ganhou o primeiro desafio, né, bruxinha? Não estou ansiosa, não. Ah, você tem que recuperar. Como é que você vai passar o final de semana? Vai levar R$100 hoje, hein? Você falou que ia ganhar de mim para ir na feira. Ah, mas eu tô pensando nesse caso. Tá pensando? Vamos começar com você então. Vai ser uma coisinha fácil, talvez você adivinhe. Você pode pegar aqui as duas, né? Vamos colocar na mão das duas, é verdade. Isso é desafio diferente, tem que pôr na mão das duas. Se souber, levanta a mão, abre a palma da mão, Se souber, coloca na boca. Quem levantar a mão primeiro tem direito da resposta, hein? Quem colocar... Quem? A Ana levantou primeiro. O que que é, bruxinha? Isso aqui é o queijo. Queijo? Que tipo de queijo que é? É muito fácil, tem que falar qual que é. O gorgonzola, né? Acertou! Bruxinha rata, hein? É ruim. Nossa senhora, essa bruxinha me surpreende. É o queijo fedido que eu não gosto dele. Todos os participantes têm água com gás aqui, ó, pra limpar o paladar, certo? Você tá comendo queijo? Tá sim! Não gostou do queijo? Pega um pouquinho de água pra limpar o paladar. Eu não gosto desse queijo que ele é fedido. Ele é... É o do bichinho, não é? Ele tem fungos. Vixe, Maria! Come não, Cláudio. Come não. Para o nosso segundo desafio, eu vou vir pro lado da Ana pra ficar justo. Vamos pegar aqui este amiguinho aqui, ó. Que amiguinho, meu Deus do céu? Este amiguinho, o que que será que é? Não, não conheço. Amiguinho eu conheço. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Tem que ser grande pras duas, né? Porque é gostoso, tem que ser grande. Abre a palma da mão. Ó, nem tudo que é grande é gostoso. Olha, não sei, hein? Tá aí. Não, não conheço não. Não, você que sabe, vale R$100. Eu prefiro não comer. Põe na boca, mastiga. Não, tem que pôr na boca, mastigar. Não! É a regra. Tem que pôr na boca. É um rabinho! Não comer isso não. É rápido. Não. É fedido. Não. Não vou comer isso não. Tem que morder. Tem que pôr na boca. Eu perdi, eu não vou. Tem que pôr na boca, você não vai. Pôr na boca, morder e engolir. Eu não vou comer não. Não, você não engoliu não. Não precisa engolir não, né? Tá bom, só pôr na boca só, vai. Vou dar um desconto pra vocês. Só eu sei o que é. O que que é? É coração de galinha. Não, errou. Eita. É peixe? Você tem que pôr na boca, Cláudia. Não, não. Você tem que pôr na boca. Acho que é... Oi, Cláudia. Eu fico desclassificada. Não, desclassificada. Eu não vou não, não tá isso não, isso aqui deve ser lula, alguma coisa. Não, não é. Você só tá, não, vocês vão se surpreender no final, não é nada disso que vocês estão achando, vocês estão de besteira. É? Vocês estão de besteira, vocês vão ver. Ó, vocês vão ver que no final é besteira, pode experimentar. Mas ele tá cozido, pode comer, tá cozido? Pode comer. Tudo bem tratado. Quem foi que deu essa dica, gente? Pessoal, nos comentários. É sardinha. Sardinha? Não, tem que pôr na boca. Você pôs na boca? Não, eu não sei o que. Eu vou pôr não. Tem rabo. Eu vou comer. Tem 2 rabinhos. Eu não vou comer. Ó, tem 5 segundos. 4. É frango? 3. Não. Não, esse aqui é peixe. Cara, eu não vou comer não. 1. Peixe. 0. Não, vocês não vão saber o que é. No final eu vou mostrar o que é. Onde eu ponho? Tá bom, no final eu mostro o que é. Ah, não. Claudio, o meu tinha um rabinho, separou, ficou 2. O meu tinha um rabinho, mas eu sei que é peixe, tenho certeza. Olha. Jesus. Gente, fedor de... Olha, de quica mesmo, fedida. Meu Deus. Então, você põe na boca, né? Botei ainda mordida, mulher. Cadê o pano? Ah, não! Sim. Ai! Meu Deus, o que que é isso? Não pode pôr a mão! Oh, calma! Sabe? Meu Deus do céu, o negócio. Ai, meu Deus do céu! É, tipo aquele vestido, eu não vou pegar! Sabe? É o pano. Ah, eu prefiro ficar sem a feira! Pra ficar justo e o cheiro não interferir, elas passaram álcool na mão para não interferir nos próximos desafios. Vamos para o nosso terceiro desafio agora, é esse daqui que vocês estão vendo. Será que elas vão adivinhar, já que elas pipocaram no último, né? Abram as palmas das mãos, podem colocar na boca, se souberem, levantem a mão e falem qual que é esse ingrediente. É quiabo! Quiabo! Gabigol acertou. Nossa, 1 a 1. Botar na boca. Aí sim, 1 a 1. Disputa acirrada, hein? Agora você se animou, né? Agora nós vamos para outro ingrediente do lado da Ana. Para esse quarto nós vamos pegar aqui com uma colherzinha, ó. Porque ele precisa estar aqui, ó, para ficar mais fácil para provar, porque senão... Eu vi que é alguma coisa melada. É. Melada. Outra cara. Meu Deus, minha mão tá fedendo demais. Olha lá, de novo, ó. Ó, deixa aqui. Ó, 1 a 1, só tem mais pouquíssimos ingredientes pra vocês verem. Dá a mão aqui, podem pôr na boca. Eu? Não, põe aqui, ó. É, vocês põem na boca direto. Cuida, calma, tá certo? Põe aqui. Espera, peraí. Oh, meu Deus do céu, tá caindo tudo aqui. Cadê, boa, Alex? Legal. Calma, Cláudia, não trapaceia. Pronto, pode tá valendo. Sardinha. Você cuspiu na mesa? Você quer sardinha? Não. É que deu muito. Não. Você quer aviar? Não. Seca. Achova? Não. Eu não vou comer mais isso, não. É manjubinha? Não. Eu não vou comer esse. Ai. Eu quero papel no cupim. Segue o jogo, não tem ideia do que é isso? Era. O pessoal sabe de casa. É peixe. Eu já falei peixe, não é? Não. Não é peixe? Não. É lula? Não. É salmão? Não é, né? Claro. Eu sei! O que que é? Camarão. Não. É a mãe. Já que vocês não estão adivinhando pelo sabor, eu vou colocar eles inteiros nas suas mãos. Inteiro o quê, meu Deus do céu? Eu vou colocar ao mesmo tempo. Levanta a mão e não fala, hein, quem souber. Pronto. É, eu sei. O quê? Marisco. Ah, eu sei, que era concha. Conchinha que tem as letrinhas dentro, aqui dentro. A Ana acertou, é um marisco, é uma ostra, se chama vongole. É isso mesmo. Marisco. Acabaram de comer vongole. Que horror, velho. O Wilson ama isso, toda vez que ele fala, fedor, até as mosquitos em cima, isso aqui é nojento. Não acredito nisso, não. É o vongole, é marisco. Aí sim, agora, nunca vou acertar, porque eu nunca comi com nada. Ah, mas eu acho que esse aqui a Cláudia vai acertar, porque eu confio nela agora pra empatar o jogo, hein? Tá 2 a 1? Tá 2 a 1, tem mais 2 ingredientes. Vamos ver. Abre a mão. Vou virar, hein? As duas. Ó, mostra aqui de pertinho qual que vai ser agora. É as duas ao mesmo tempo, né? Nós vamos apresentar esse aqui agora. As duas ao mesmo tempo. 1, 2, 3, já. Quem souber. Ah, eu já sei o nome dessa fruta. Não sei o nome, mas essa fruta é mó boa. Quem souber, levanta a mão. Seriguela? Não, isso não é seriguela. Não. Ai, meu Deus. Ai. Essa fruta é mó boa. É gostosa. Caramba, esqueci, cara, o nome dessa fruta. Eu também. Ai, meu Deus do céu. Alex, o seu mamãe, eu não sei, eu sei. Vamos contar 5, 4, 3, 2, 1, 0. Essa eu vou revelar pra vocês, era tamarindo. Ai, olha lá. Saco. Temos a última frutinha aqui, ou a última coisa, ou a última bicho, não sei o que vai vir aqui. Mas tomate não seja bicho, não. É isso daqui, vamos ver quem acerta. Que inferno, esqueci o nome disso. Mas você esquece. Calma, abre a mão que agora você pode empatar. Se você não adivinhar, nenhuma das duas adivinhar a bruxinha aqui, porque tá 2 a 1 pra ela, né? E se empatar vai ter mata-mata. Se a Cláudia empatar vai ter desempate. Giló. Quer comer? Giló. Acertou. Giló! Empatou 2 a 2, teremos que ter um desempate. Meu Deus do céu, desempate. Será que você vai... Agora, vamos pegar aqui o desempate. Botar no tato. O desempate vai ser essas duas frutinhas aqui, pessoal. Ó. Vamos colocar uma na mão da outra. Olá, para de rir, Samir. Não, cara, não, Samir tá rindo. Ó, abre a mão na mão certinho, hein? 1, 2, 3. Ó, pode pôr na boca, tá? Põe na boca, levanta a mão e põe na boca, senão não vale ponto. Isso aqui é uma barata. Ai, meu Deus do céu. Não, minha mãe. É aranha, de plástico. É uma barata. Cadê, Alex? O meu? Cadê? A Cláudia ganhou, é uma barata. Vai valendo, tem um tato, não acertou. Você... Me tirou a boca um pouco. Vai tirar? Vou tirar. Isso é barata não, meu, é escorpião. Isso é escorpião, era diferente, uma bacana, era pelo tato agora. Olha o último desafio era pelo tato. Pode tirar? Pode. Ainda bem que eu não comi isso. Comeu? Você pôs na boca. Esse não. Pois? Ah, não, esse não. Eu não coloquei, porque eu falei, não vou comer isso. Vocês colocaram, a Ana degustou um mexilhão aqui, ó. Marisco. Mexilhão. É, esse é marisco. Mexilhão. Marisco. É. Marisco. Puta que fedor da... Meu Deus, porque esse negócio é ruim, cara. Você meteu a barata na boca? Não. Cláudia, parabéns, você ganhou o desafio de hoje. Uou! Teremos que ter o round 3 pro desempate, hein? Vamos ter que ter agora, não, o próximo desafio, né? Pra desempatar. Hoje. Não, hoje não. Se o pessoal gostou, comenta aí que a gente faz o próximo. Deixa sugestões aí embaixo. Eu ia ganhar, Ana. De quais elas devem experimentar. Você é. Meu Deus. Nossa,